premiando veterano A, em décimo, número 419, Naomi Tanaka, leste. Em nono, número 405, César Hiroshi Ito, Mojiana. Oitavo, número 413, Naomi Maeda Sudoi. Sétimo, 406, Sandro Barros, Sudoi. Sexto, 416, Jimmy Nagayama, leste. Quinto, 412, Meire Akamine, leste. Quarto, número 415, Yoshinobu Kiyohara, oeste. Em terceiro, número 407, Yumi Shiomi Central. Por favor, então, os kinshows, dois passinhos para frente. E campeão da categoria foi Hiroyuki Mizuguchi. Em segundo, 417, Keiko Aoki, Centro-Oeste. Veterano Akashosho. Número 420, Yuji Hiroishi, Centro-Oeste. Parabéns, então vamos avançar um pouco. Vamos avançar aqui para a foto. Anunciando aqui então, representando o veterano A, teremos Hiroyuki Mizuguchi no GP e também Yuji Hiroishi, os dois participantes. Mizuguchi Hiroyuki-san, Nagisa no Onna.
付き合い今日もあいつと
の下人の幸せ壊してまで愛を願えた若さもっと昔に会っていたなら刃物みたいに抱いたろう